Olá pessoal, hoje estou aqui para vos deixar um vídeo um bocado diferente e estou aqui com uma introdução também um bocado diferente, porque isto vai ser um vídeo em que vos vou mostrar basicamente a compilação de dois vídeos de coisas que eu recebi para fazer análise e que quando fiz o unboxing ou quando fiz a análise as coisas não correram tão bem como eu estava à espera. São dois vídeos, duas situações diferentes. Num caso, foi um unboxing das sapatilhas da Xiaomi e neste caso foi a Gearbest que me enviou as sapatilhas e eu pedi as sapatilhas com chip e vieram as sapatilhas sem chip e claro que eu estou à espera de receber uma coisa e depois quando vou à procura do chip não encontro. Na outra situação foi um disco que eu recebi para testar, daqueles discos que aguenta tudo e mais alguma coisa, e eu realmente fiz bastantes testes. Tirei o ao chão, calquei-o e fiz aqui algumas coisas e o disco deixou funcionar. Que realmente o problema foi, nesta situação, foi um disco que já mais pessoas testaram e possivelmente fizeram o mesmo tipo de teste que eu, e claro que o disco sendo maltratado por várias pessoas, claro que não vai aguentar os testes todos. Portanto, como podem ver, são situações que às vezes uma pessoa está à espera que as coisas corram bem e não é por sermos youtubers que as coisas correm sempre bem, também as coisas às vezes nos correm mal. Portanto, vou-vos deixar aqui o vídeo, aqui a compilação, vamos lá ver como é que isto fica e enfim então com as imagens. Olá pessoal, estou aqui com mais uma caixa, com mais um produto tecnológico e hoje estou a fazer o unboxing assim, descalço. E porquê é que será? Porque hoje trago tecnologia para os pés. Isso mesmo, hoje trago tecnologia da Xiaomi. Trago aqui umas sapatilhas da Xiaomi, espero que me sirvam. Portanto, pessoal, eu estava aqui a ver se me tinha enganado, mas não, eu mandei vir as sapatilhas que deveriam ter o chip, no entanto, não veio nenhum chip. Portanto, dessa forma, isto são sapatilhas normais, dão para meter o chip, mas vou ter que esperar que chegue realmente o chip. Isto, às vezes, nós também temos surpresas. Vamos ver se consigo mostrar aqui no pé. Vou ter que ver o que é que se passou, realmente não me mandaram aqui o chip, deve ter perdido pelo caminho. No entanto, posso usar na mesma as sapatilhas e faço a contagem dos passos pelo Amazfit, normalmente como se faz. Elas são confortáveis, realmente não, para correr parece-me bom ser uma boa solução, agora para contar os passos ainda vou ter que ver como é que mando vir o chip. Mas pronto pessoal, é isso, estava à espera de vos poder mostrar um bocado mais, mas eu mostro as coisas como elas vêm, neste caso houve aqui uma pequena troca, vamos ver como é que se resolve. Olá pessoal, hoje trago-vos aqui um produto que é bastante simples de testar e é um disco externo, está aqui preparado para levar porrada e eu vou fazer aqui alguns testes. Vou já falar em termos de velocidade e isso, ele é compatível com Thunderbolt, com USB 3.0 e com USB 2.0. Ele vem com um cabo específico para Thunderbolt e depois o cabo para USB 3.0 ou 2.0 tem aqui uma ranhura à parte. O que vos posso dizer é que em termos do USB 3.0 as velocidades são de 100 MB por segundo em termos de leitura e 30 MB por segundo em termos de escrita. Mas acho que aqui o mais interessante realmente é mostrar-vos que a cair ao chão. Não vou estar a atirar de 10 metros, nem vou estar a atirar para o chão, porque o mais habitual é ele estar assim na minha mesa e vocês deixam-me cair ao chão e pronto. Portanto, já tivemos o primeiro acidente. E ele cai assim mesmo diretamente. Acho que vou estragar primeiro o chão do que o disco. E vão 3, 4, 5, 6, 7, e vai mais uma. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, para a 20ª, 21, 22, 23, 24, 24. Portanto, vamos avaliar o estrago para já. Já o calquei, atirei cerca de 24 vezes para o chão e aparentemente não tem assim nenhuma marca. Claro, está aqui é um bocado mais sujo por causa de cair no chão, mas como podem ver
está como novo. Portanto, uma coisa é o exterior estar como novo, agora vamos ver se na parte de dentro funciona. Portanto, o USB ainda liga. Bem pessoal, acabou assim o vídeo. Isto afinal está à espera que aguentasse duas quedas por mês durante um ano e parece que fui demasiado bruto com os testes, mas isto também acontece às vezes. Bem, é o que se pode fazer então neste vídeo. Até à próxima. Bem pessoal, espero que tenham então gostado aqui destes vídeos. As coisas realmente não correm sempre bem. Temos aqui algumas dificuldades às vezes. Às vezes também tentamos fazer testes um bocado acima do que são necessários. Mas pronto, sempre para vos poder dar conteúdo diferente, conteúdo interessante. E espero que tenham gostado. Qualquer questão, como sempre, deixem nos comentários. Subscrevam o canal para continuar a receber novidades. E até à próxima.